Lucas, o que a Teteia tem que fazer para conseguir essa vaga aí para a semifinal? É, entrar concentrado no jogo, as duas equipes têm chance de classificação. Então, o time deles estava em primeiro até agora, até o mercado passar eles, mas é respeitar, saber que a gente tem que fazer a nossa parte, correr muito, que eles vão estar com muita vontade e a gente tem que estar com vontade aqui também. Boa sorte. Obrigado. Estamos aqui com o goleirão Igor, que segurou tudo na segunda etapa e garantiu a classificação da Norsul. Da Igor, e a emoção aí de passar para a próxima fase? Foi uma grande emoção para nós. Nós viemos trabalhando muito para chegar até isso. Treinamos muito, falaram que a gente era fraco, chegar até isso. Mas agora estamos aí, né? Vamos lá lutar por esse título, então. Boa sorte na semifinal. Obrigado.